Defender of Justice! Great Sailwoman is here! Great Sailman is here! That's far enough! Let's join together! Sailwoman! I can still fly! I'm an ally of justice! Yeah. Here I go! Yeah! For justice is our invincible ally! Pessoal, nós vamos ter mais uma dupla no Dragon Ball Legends. Dessa vez o grande Saiyaman 1 e 2, Gohan e a Videl. Esses dois personagens vão ser pra saga de filmes. Eles vão ser suportes, vão oferecer buffs e curar os nossos aliados. Eu acredito que esse primeiro movimento seja especial skill. Esse segundo ataque, o especial move. E esse com Blast Armor, seja a ultimate. Ficou uma animação mais trabalhada, mais extensa. E os dois fazem a pose da justiça no final. Levando em consideração o anúncio da V-Jump e os rumores dos personagens do Torneio do Poder, pode-se dizer que essa dupla foi uma surpresa aí da Bandai. Ela não avisou se são personagens de banner ou de evento, não há nada nas notícias e nem nas redes sociais. Então nós vamos esperar até amanhã na atualização para a gente ver como vamos conseguir esses personagens. Eu vou ficando com o vídeo de prévia por aqui, deixa nos comentários se você gostou dessa dupla ou não. Muito obrigado pelo acesso, até os próximos vídeos e salve!